estão tão divididos em tantas organizações diferentes e partes sectárias disso que é até errado. We're all God's children. Somos todos filhos de Deus when we're born again. Quando nascemos de novo. Isso, vejam. And the truth of the thing is that e a verdade é que God wants us to know that. Deus quer que saibamos disso. That we're his children. Que somos seus filhos. If you just forget, se simplesmente esquecessem, them that wants to be one way, let them be. E aqueles que queiram ser de um jeito, que sejam. You go ahead and be brothers. E que vocês sejam irmãos. That's all, don't. É só isso. Não. What done it was breaking them up. O que causou isso foi separá-los. Breaking away, see? Separar. Estão vendo? What is breaking, tearing up. O quê? Foi separar, dilacerar, breaking up brotherhood, separar os irmãos, setting out and separating yourselves, colocar fora e separarem-se. No, sir. Não, senhor. We're not separated. We're one. Não somos separados, somos um. That's right. É isso mesmo. Now remember, agora lembrem-se, the temple of Solomon was cut out all over the world. O templo de Salomão foi talhado em todo o mundo. Here comes one rock twisted this way. E eis que vinha uma rocha torcida desta maneira. One rock twisted that way. E uma rocha torcida daquela maneira. One cut up this way. E uma talhada desta maneira. One cut that way. E uma talhada daquela maneira. But when it come together, mas quando foram colocadas juntas, there wasn't a buzz of a saw, or não houve um zumbido de serra, or sound of a hammer, nem um som de martelo. Everything went right to its place. Tudo encaixou direitinho em seu lugar. God was the instructor that Deus foi o instrutor disso. God's got a church. Deus tem uma igreja called Assemblies, chamada de as Assembleias, and one the Church of God, e uma de a Igreja de Deus, and one to this and one to that, e uma disto e uma daquilo. But when they all come together, e, mas quando todas elas se juntarem, there'll be one big group, será um grande grupo, of brotherly love, grupo de amor fraternal. And God will put, e Deus colocará, assemble that church together, reunirá aquela igreja, take her on up into the sky, e a levará para o céu. That's what's the trouble today. Esse é que é o problema hoje. One has a dream. Um tem um sonho. One has a vision. Um tem uma visão. One has a tongue. Tem uma língua. One has a revelation. Um tem uma revelação. And it's got the whole thing so messed up and everything. Isso deixou o negócio tão atrapalhado e tudo mais. You got denominations and broke up everything. Vocês têm denominações e separaram tudo. You ought to bring it back to a final foundation. Tem que se trazer isso a um fundamento definitivo. And that's God's word. E tal é a palavra de Deus. That's true. É verdade. Churches are built up on one. Igrejas serão construídas sobre um. But all Jesus coming on a white horse. Dizem, ó, Jesus volta num cavalo branco. Eu sei. Eu ouvi numa visão. They make a church of that type. Formam uma igreja desse tipo. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Come on a cloud. Ele volta numa nuvem. They make it in that kind. Formam uma desse tipo. Break them up and separate. Dividem-nas e separam. Call one another. Buzzard roosting. E uma chama o outro de poleiro de urubu. E mouse hang out and everything like that. Lugar onde piolho se ajunta. E tudo assim. Well, brother, it goes to show in the first place. Ora, irmão, isso serve para mostrar em primeiro lugar your heart's not right with God. Que seu coração não está certo com Deus. When you do that. Quando você faz isso. Right. Isso mesmo. We are brothers. Somos irmãos. We must stick by one another. Precisamos ficar um ao lado do outro. We need one another. Precisamos um do outro. As pessoas se levantam e dizem, oh, eu creio em Pentecostes. Quando tinham o grande derramamento e coisas assim. E pintam um fogo. Um homem com frio não pode ser aquecido por um fogo pintado. Fogo pintado não aquece. That's what they were. É isso o que eram. What is it today? O que é hoje? He's the same yesterday, today, and forever. Se ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente? That's painted fire. Isso é fogo pintado. Some fellow freezing death. Algum indivíduo morrendo de frio, dizemos. Look at that big fire they had. Veja aquele grande fogo que fizeram. Why, that don't get you warm. Ora, isso não aquece a pessoa. What they did at Pentecost. O que fizeram no Pentecostes? What they had in the early testament. O que tinham no testamento inicial? We got today. Temos hoje. And as soon as God can get the thing on. E logo que Deus possa endireitar a coisa. Down the church. E juntar a igreja. Set together, rapture will come. O arrebatamento virá. But we can't even get faith for divine healing. Mas nem conseguimos fé para a cura divina. Let alone the rapture. Muito menos para o arrebatamento. Because we're all twisted up. Porque estamos todos desorientados. One this way and one that way. Um desta maneira e um daquela maneira. Dr. So-and-so said it was this. E o doutor fulano de tal disse que aquilo é isto.
Well, my preacher said he was this. Bem, meu pregador disse que ele era isso. Oh, they dress fine, mine. Oh, trajam-se bem, que coisa. Highly cultured as they can be. Recultos, o tanto quanto possam ser. Polished scholars. Eruditos, polidos. Still the devil. Mas mesmo assim o diabo. But there's born again. Mas tem gente que nasceu de novo. Sitting in there. Que se encontra aí. And we religious people, e nós, as pessoas religiosas, we've got a lot of impersonators. Temos muitos imitadores on both sides. Em ambos os lados. I said, how little you preach? Eu disse, como vocês pregadores conhecem pouco. I said, instead of baptizing your body, eu disse, em vez de batizarem o corpo, you need your brains baptized. Precisam da mente ser batizada. That's right. Isso mesmo. You don't stop to think of things. Vocês não param para pensar nas coisas. You don't try to consider it. Vocês não procuram considerar isso. They didn't stop to try to figure out the... Eles não pararam para tentar entender. See, that was the Son of God. Para ver que era o Filho de Deus. They wasn't spiritual enough. Não eram suficientemente espirituais to know it. Para saberem disso. That's it. They read over the thing. É isso. Eles leram a coisa por cima. Sure, Jesus was supposed to come in Jerusalem. Claro, era para Jesus entrar em Jerusalém. Riding on a mule and so forth. Montado num jumento e assim por diante. But they look at it as a second coming. Mas eles estavam olhando para a segunda vida. And the same thing today. E é a mesma coisa hoje. They're looking over the top of the real thing. Estão olhando por cima da coisa verdadeira. Hallelujah. Aleluia! Right. Isso mesmo. I know that God's here this afternoon. Sei que Deus está aqui esta tarde. I don't take a lot of your time. Eu sei que estou tomando muito o seu tempo. But you got to see this, friend. Mas você tem que ver isso, amigo. If I never see you again, se eu nunca mais o ver, you gotta know what demons are. Você tem que saber o que são demônios. You gotta know what truth. Você tem que saber o que é a verdade e o que é erro. And it's so close. E são tão parecidos. You got to separate the thing. Tem que se separar a coisa. Now remember, agora lembre-se. Isso não estará lá longe. On this side, algo bem distante deste lado. Like the Pharisees, como os fariseus. There's something way back on that side. Ou algo bem distante daquele lado. It's right up here in the door. Está bem aqui na porta. Right near it. Watch it. Bem perto. Observe isso. Now, these people in this channel, agora, estas pessoas neste canal is influenced from two different sides. São influenciadas por dois lados diferentes. Now, up here, these Christians, agora, aqui em cima, estes cristãos are influenced from above. São influenciados do alto. This parable, esta é uma parábola. Up here is another ghost. Aqui em cima está um outro espírito. The Holy Ghost, o Espírito Santo. The ghost of a man, o espírito de um homem. Christ Jesus. Cristo Jesus. The Holy Ghost. O Espírito Santo. The Holy Ghost influences his church. O Espírito Santo influencia a igreja dele. In this realm of mortals. Neste estado dos mortais. The devil, by these spirits, o diabo, por estes espíritos, influence man. Influencia o homem. Now look, the next is angels. Agora veja, a seguir são os anjos. The next is God. A seguir é Deus. Now, every mortal here, agora, todo mortal aqui is influenced by one of these worlds. É influenciado por um destes mundos. You see what I mean? Você está vendo o que quero dizer? And these over here are influenced, e estes aqui são influenciados and born again by the Spirit of God. E nasceram de novo pelo Espírito de Deus. And the devil has his prophets, e o diabo tem seus profetas and God has his. E Deus tem os seus. See what I mean? Está vendo o que quero dizer? It's influence. There we go. É influência. É lá vamos nós. Stop to separate it. Pare para separar isso. Amen. Amém. Aleluia. Aleluia. Sinto-me meio religioso agora. Don't take me as a fanatic if you do. E não me tome como fanático se eu fizer. I know. Eu sei. I know where I'm at. Eu sei onde estou. I'm not excited. Não estou entusiasmado. That's right. Isso mesmo. Here is the truth. Aqui está a verdade. God's word. A palavra de Deus. I don't care what kind of dream you had. Não me importa que tipo de sonho você teve. Or what kind of prophecy you given. Ou que tipo de profecia você entregou. If it isn't God's word, it's wrong. Se não for a palavra de Deus, está errado. But don't compare with that word. E não confere com essa palavra. It's got the whole thing so messed up and everything. Isso deixou o negócio tão atrapalhado e tudo mais. You got denominations. Vocês têm denominações. And broke up everything. E separaram tudo. You ought to bring it back to a... Tem que se trazer isso a um final foundation. Fundamento definitivo. And that's God's word. E tal é a palavra de Deus. That's true. É verdade.